já estou aqui dando a minha barraquinha. Ah, esses fios aqui é da peruca. Olha. Você tem vergonha do tamanho da Peruca, ela tá um pouco descabelada. Mas fazer o quê? Você deve Eu vou usar ela, tá? Eu não quero saber de cabelo. Gente, o vídeo de hoje é tipo assim, o primeiro capítulo da novelinha A Floresta Assombrada. Na verdade, é tudo, não é o primeiro. Não é tudo, é tudo. É tudo? Tá, pode ser tudo. Tá, gente, então, vamos começar o vídeo. Já clique no gostei e se inscrevam no canal. E se vocês querem assistir, vem comigo. Ai, acabei de chegar na floresta. Nossa, eu já não tenho minha barra. Continuando. Nossa, que floresta. É, floresta do terror. Seu cabelo. Meu Deus. Copos caídos. Horrível. Meu Deus. Horrível. É melhor, deixa pra lá. Deve ser assim mesmo. Alguém deve brincar. Tá ficando rosa ali. Melhor. Deixa. Ai, meu Deus. Acho que é melhor eu ir dormir. Não, vou fazer um lanchinho. Vou fazer um lanchinho bem gostoso. Vou comer. Ai, terminei de comer. Tava uma delícia. Melhor eu ir dormir. Ah, que é isso? Ai, socorro! Que é isso? Quem tá aí? O que você tá fazendo aqui? Quem é você? Angélica. Eu não conheço nenhuma Jéssica, tá? Angélica. Ah, eu não conheço nenhuma Angélica. Só minha melhor amiga do meu colégio. Então, o que você tá fazendo aqui? Eu vi um campeonato aqui embaixo e eu queria ficar junto com você. Tá bom. Ai, que dia lindo. Até que eu descobri que essa floresta não é mal assombrada. Tá bom. Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, clique em gostei e se inscrevam no canal. Um beijinho doce com gostinho de jujuba. Então, tchau, um beijo, até o próximo vídeo.